Olá meus amigos aqui do canal, tudo bem com vocês? A Dell tem um kit de monitor com caixa de som embutido que é muito legal, é uma soundbar, né? Eu vou aproveitar para deixar o link de referência desse kit aí na descrição, tá bom? Os preços mais baratinhos que consegui encontrar aqui pro Brasil. Quem quiser dar uma acessada, uma conferida, ver todos os detalhes, confere a ficha técnica, tá bom? E se você adquirir esse kit ou se você já tiver ele, deixa aqui nos comentários também os pontos positivos, os pontos negativos, tudo que você curtiu, que você não curtiu. Esse é um kit que eu achei bem legal, ele tá fazendo bastante sucesso, a galera tá gostando muito, porque você já vai ter a experiência de ter um baita de um monitor de 21.5 polegadas, né? Esse é um monitor bem grande e essa linha da Dell, pessoal, é uma linha com um designer sensacional e qualidade de cor, assim, incrível. São bordas extremamente finas, para você que trabalha com edição de fotografia, edição de vídeo, né? Para você que consome muito conteúdo, seja estudando. Hoje em dia a galera tá fazendo muito home office, né? Então você ter um monitor de bastante qualidade é bom para você também se sentir mais confortável aí nas tarefas do dia a dia. E quem trabalha muito tempo na frente também do monitor, é importante que ele te traga bastante conforto para você conseguir manter a sua produtividade durante a rotina pesada aí, né? Tem gente que passa mais tempo na frente do monitor do que fazendo qualquer outra coisa, né? O computador hoje em dia faz parte da nossa vida de fato. E ele é um tipo de monitor, pessoal, com entrada HDMI, tá bom? Então se você tem essa necessidade, tem DisplayPort também e tem entrada VGA. Então nós temos aí as principais conexões em relação a monitores que nós utilizamos hoje em dia aí mais comum. Se você também tiver um console, um PS3, PS4, PS5, quiser conectar o seu videogame nesse monitor, você consegue conectar sem problema nenhum através da HDMI. Ele não é um monitor focado em jogos em game, mas você consegue ter uma boa experiência sim, porque já é um monitor de excelentíssima qualidade. Ainda mais com esse kit de soundbar, você acaba tendo uma composição muito boa, porque a soundbar vai se adaptar a ele. Então você vai conseguir utilizar aí a sua soundbar com o seu monitor, mantendo o designer e mantendo também a organização na sua mesa, que esse é um ponto fundamental. Beleza? Dá uma conferida no link da descrição aí, vê todos os detalhes. Se você garantiu o seu, volta aqui depois e conta pra gente. Gostou desse vídeo, deixa seu like. Aproveita para se inscrever aqui no canal e ativa o sininho também para você poder receber notificação sempre que tiver vídeo novo por aqui. Muito obrigado e até um próximo vídeo aqui do canal. Tchau, tchau!